Nesta edição, a entrevista é sobre a relação da engenharia com as cidades e a reportagem da semana mostra a visita do Núcleo Jovem ao Itaim Paulista. Veja agora a sessão No Ponto. O Instituto Superior de Inovação e Tecnologia, o nosso ISITEC, é a instituição de ensino superior que foi criada e é mantida pelo Sindicato de Engenheiros do Estado de São Paulo. Essa faculdade oferece o primeiro curso de graduação em Engenharia de Inovação do Brasil e já se notabilizou pela excelência do seu projeto pedagógico, corpo docente e instalações. São 5 anos de curso em período integral, ao final dos quais o estudante estará apto a atuar nas mais diversas áreas do setor produtivo de forma inovadora, criativa e competente. Além de ensino de qualidade, os alunos do ISITEC contam ainda com bolsa integral e ajuda de custo mensal. Até o dia 28 de junho estarão abertas inscrições para o processo seletivo do segundo semestre. Vão entrar nova turma no segundo semestre. Veja a data, dia 28. Entre no site www.isitec.edu.br e confira. Isso tudo você pode ver a nossa contribuição para a sociedade brasileira, uma faculdade de engenharia de inovação, que é o orgulho desse nosso sindicato. Prezadíssimo telespectador, seja muito bem-vindo a mais uma entrevista do Jornal do Engenheiro na TV. Nesta edição, vamos falar sobre a relação intrínseca da engenharia com as cidades e como melhorar essa relação. Porque nós temos muita engenharia e ela pode estar cada vez mais a serviço da sociedade. Ela precisa ser melhor aproveitada, melhor organizada e isso vai partir e deve partir da engenharia organizada, da chamada engenharia unida, que é uma bandeira da Federação Nacional dos Engenheiros, que nós vamos falar também daqui a pouquinho. Eu converso agora com um consultor da Federação Nacional dos Engenheiros no projeto Cresce Brasil, Mais Engenharia, Mais Desenvolvimento, Arthur Araújo, é um prazer recebê-lo aqui. Prazer, meu. Fala um pouquinho de um conceito que você está junto da federação desenvolvendo, que é a engenharia da cidade. O que, que é esse conceito amplamente para a gente poder depois esmiuçá-lo? Basicamente é mudar um pouco e fazer convergir duas visões que são muito presentes na gestão urbana no Brasil. Nós temos um hábito ou de pensar muito num aspecto macro, do grande planejamento urbano, que diríamos mais a área de atribuição do urbanista, do arquiteto urbanista, em que se pensa uma concepção generalizada da cidade. Acho que um exemplo típico para aqueles que conhecem um pouco mais a cidade de São Paulo foi a discussão que já veio das eleições passadas, por exemplo, do Arco do Futuro, ou o plano das grandes avenidas do prefeito Prestes Maia, nos anos 30, 40, ou seja, grandes concepções de intervenção que alteram o conjunto da cidade, que dificilmente, inclusive, podem ser aplicadas por completo, seja por restrições financeiras, seja por restrições da própria vida da cidade. A contratendência disso, ou o outro lado que a gente está muito acostumado, é o micro da gestão da cidade. E aí eu gosto de usar um exemplo que acho que todo mundo já viveu, em qualquer rua em que tenha morado. No mesmo lugar, em 5 dias diferentes, 3 concessionárias de serviços públicos, seja de telefonia, seja de água e esgoto, seja de energia elétrica, mais 2 órgãos da prefeitura, um da área de recapeamento, outro da área, por exemplo, de poda de árvores ou de liberação de bueiros, intervêm na mesma rua, em dias distintos, sem nenhuma coordenação entre si. Além de, evidentemente, os custos se multiplicarem, porque se faz a mesma coisa, na melhor das hipóteses, se abre e se fecha o mesmo buraco, mas principalmente o nível de transtorno que isso causa à vida urbana. É um transtorno de trânsito, é um transtorno de barulho, é um transtorno de intervenção na vida da cidade. O que a gente tem pensado e que é muito necessário pôr em discussão, e será uma das discussões de peso nessa nova edição do Cresce Brasil, que tem como tema as cidades, é de que a engenharia brasileira detém conhecimento científico, tecnológico, de N áreas que têm presença na vida da cidade e que, na verdade, o que lhes falta é coordenação, é uma visão de conjunto matricial em que a ideia de planejamento também passa a ser essencial.
Não sei se... Perfeito. Claríssimo. Como ideia básica seria isso. E, Arthur, como começar a gênese dessa coordenação? Como ela se formaria na prática? Como se iniciaria esse trabalho de coordenação? Viria de um âmbito federal ou não? As cidades vão se entendendo? Como é que funcionaria isso? Eu acho que não existe uma fórmula pronta. Acredito que em algumas cidades, vamos dizer, o processo vai vir do local para o geral. Um caso que a gente tem típico aqui no Brasil, de uma cidade que sempre foi inovadora e experimenta, é o caso de Curitiba. Curitiba, por conta própria, desenvolveu uma série de processos, de métodos, principalmente na área de transporte, mas também em outras áreas da intervenção urbana, que vieram de uma decisão de prefeitura. Nós temos casos, inclusive, até de métodos e formas de trabalhar que vêm até de administrações regionais ou de subprefeituras. Por outro lado, a gente tem que levar em consideração que a grande maioria dos municípios brasileiros é de pequeno porte e com baixa capacitação dos seus quadros profissionais. Então, com certeza, iniciativas desse tipo terão que contar com suporte, com apoio, com orientação de estruturas estaduais e, principalmente, estruturas federais, no qual a principal aposta seria o Ministério das Cidades. Eu acho que não me preocuparia menos a gente pensar que vai ser por aqui ou por ali. Eu acho que o estágio que a gente está hoje é necessária uma visão matricial, uma visão global de empregar a engenharia de forma otimizada na vida das cidades. Ou seja, a gente escapar tanto da armadilha de ficar só no projeto macro, que não sai do papel, ou da gestão cotidiana do problema quando ele aparece. Isso significa, principalmente, rever o desenho da presença dos engenheiros no quadro do funcionalismo público e, cada vez mais, ir criando um mecanismo de interlocução entre secretarias, criar fóruns de discussão, a cada projeto, a cada iniciativa que tenha que ser feita, chamar todas as áreas que, potencialmente, podem ser demandadas, não quando o problema acontecer, mas de forma preventiva, de forma planejada. Como esse assunto está sendo tratado no Cresce Brasil Cidades, esse programa é gravado, então nós estamos aí a vias de publicar uma nova revista do Cresce Brasil focado nisso. Acredito que esse tema esteja tratado nessa revista. Como é que o Cresce Brasil está tratando esse tema da engenharia da cidade? Nesse momento, essencialmente, abrindo a discussão. Diversas iniciativas dentro do Cresce Brasil já trataram de problemas urbanos. Houve, por exemplo, uma das versões que foi totalmente concentrada em gestão metropolitana, o problema grave das regiões metropolitanas do Brasil, em que aparece esse problema de interface, essa necessidade de diálogo, não só entre as especialidades da engenharia, mas inclusive entre os municípios, por exemplo. Problemas que são conhecidíssimos. Há linhas que, na prática, são linhas de ônibus urbanas, mas que atravessam dois ou três municípios. E a regulação disso, de horários, de frequências, de qualidade dos ônibus, cada município faz sozinho. Isso é um típico problema de coordenação que se assemelha à discussão que a gente está propondo agora em relação à engenharia e às suas especialidades. Então, é um estágio inicial de discussão. A nossa ideia foi... Sente-se claramente a necessidade de reduzir custos que são provocados por duplicação, triplicação, quadruplicação de serviços. Há necessidade de se otimizar o funcionamento e a presença da engenharia na gestão urbana e, principalmente, a necessidade de reduzir ao máximo possível o transtorno para o cidadão. Essa é a ideia que nos leva a lançar a discussão. Ou seja, uma discussão num estágio absolutamente aberto. A ideia é coletar o máximo possível de exemplos e ideias de como eles podem ser enfrentados. Neste primeiro bloco, nós tratamos aí de um geralzão a respeito deste conceito engenharia da cidade. No próximo bloco, nós vamos tratar mais detalhes a respeito desse assunto. Muitos problemas aí, nós vamos debater os problemas que nós enfrentamos cotidianamente que foram já mencionados neste primeiro bloco, mas o que a engenharia pode fazer mais por eles. Esse é um debate do projeto Cresce Brasil, Mais Engenharia, Mais Desenvolvimento, iniciativa da Federação Nacional dos Engenheiros desde 2006. A gente volta daqui a pouquinho, não saia daí. Música.
Os associados ao CESP contam com uma assessoria jurídica própria, sempre pronta a esclarecer todas as dúvidas. O atendimento é feito de segunda a sexta-feira, das 10 às 18. Entre em contato e saiba mais. Estamos de volta na entrevista do Jornal do Engenheiro, falando sobre a interação cidade e engenharia. Antes até da gente pegar o fio da meada do bloco anterior, Arthur, tudo numa cidade é engenharia, né? Essencial numa cidade é ter engenharia, né? É absolutamente essencial, porque a engenharia vai permitir dar a solução o mais próximo do ótimo possível a cada um dos problemas da vida urbana. Agora, é necessário um alerta. Eu tenho muito medo de quando você transforma a técnica e o conhecimento técnico-científico quase que num fetiche, algo que resolve tudo. Quem mais conhece a cidade é o cidadão. Cidade é uma coisa viva, cidade é dinâmica, cidade ela se faz. A cidade não é um objeto de prancheta, ela não é um mecanismo de laboratório. A cidade tem gente, e gente cria, faz. Então, se por um lado é essencial você ter a presença da engenharia, porque ela lhe permite analisar alternativas, custear, verificar custo-benefício, verificar o caminho crítico mais eficaz para a solução, por outro lado é essencial absorver a experiência viva do cidadão. Uma cidade pensada exclusivamente do ponto de vista de técnica, ela dificilmente consegue se realizar. Eu gosto de fazer esse alerta, porque também há uma tendência, às vezes, de achar que a técnica, é essencial e, portanto, a presença do engenheiro é essencial para ajudar o cidadão a medir os efeitos, custos e resultados de uma iniciativa. Agora, a presença do cidadão na orientação da cidade é chave. Essa sua fala me fez lembrar o ouvido aberto do Projeto Cresce Brasil para a sociedade. Vou dar só um exemplo que foi recente dentre tantos que eu poderia dar. O CESP, que integra a Federação Nacional dos Engenheiros e, portanto, integra o Cresce Brasil, o Sindicato dos Engenheiros aqui do Estado, tem um núcleo jovem e, recentemente, nós vamos até reproduzir essa reportagem dentre as nossas matérias aqui, recentemente esse núcleo jovem se ajuntou com profissionais da engenharia experientes do sindicato e foram até um bairro periférico da nossa cidade ouvir a população e, in loco, entender o problema das enchentes que todo ano, incrivelmente, acontece. Na mesma época, nos mesmos lugares, só mudando a gravidade, porque o problema lá aí está sem, infelizmente, ainda ser resolvido. Ou seja, esse foi uma iniciativa do Núcleo Jovem para o Cresce Brasil. E igual a essa, outras tantas. E eu queria falar da questão propositiva do Cresce Brasil, porque essa escuta da sociedade, que as reuniões do Cresce Brasil sempre faz, mais a técnica da engenharia, vão virar nessa versão do Cresce Brasil Cidades as propostas para que os prefeitos, ano eleitoral, possam ter propostas de projetos embasados na técnica e também na realidade da população. Como é que você enxerga esse processo e essa atitude propositiva dos engenheiros? Da forma mais positiva possível, até por conta de uma experiência. O PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento, apesar de ter sido uma iniciativa formalmente do governo federal, teve uma enorme influência no trabalho do Cresce Brasil. Os engenheiros brasileiros se anteciparam ao PAC, quando não só discutiram a ideia de que era essencial crescer, e para crescer é fundamental no Brasil recapacitar a nossa infraestrutura de apoio à produção, mas com a ideia de que para isso era necessário exatamente algo que extrapolasse meramente o ambiente dos engenheiros e conseguisse conversar com setores produtivos, conseguisse conversar com o governo, e a ideia de que sem crescimento econômico tudo isso estaria perdido, seria um conjunto de lindas ideias. Esse eixo condutor, que foi gerado pelo Cresce Brasil, teve impacto real, verdadeiro, não é
algo que a gente queira meramente se vangloriar. Se se discutir com quem formulou o PAC, aparecerá claramente essa influência do Cresce Brasil na sua formulação. Então, a partir dessa experiência, nós acreditamos que se houver boa vontade, amplitude, e essa é a forma de ser do Cresce Brasil, ele não é um evento ou um conjunto de eventos de engenheiros. São eventos abertos que se busca a participação não só de outras categorias profissionais, mas da sociedade civil organizada, de órgãos do Estado, independente de posição político-partidária. Essa é uma tradição da Federação dos Engenheiros. Uma experiência como a do PAC pode ser e deve ser repetida em relação às prefeituras agora no processo eleitoral deste ano e principalmente na gestão a partir de 2017 dos 5 mil e tantos prefeitos novos, ou não reeleitos, mas os novos prefeitos eleitos nos municípios brasileiros. Arthur, e essa nova mentalidade que é pensar a engenharia das cidades de maneira integrada, ordenada, sem um fazer buraco e outro for lá destrinchar o buraco porque vai ter que fazer outra intervenção, sendo que as duas já estavam agendadas, enfim, é um mínimo exemplo, e equilibrar as grandes obras com as pequenas e ver o que, que dá para fazer além disso de maneira mais organizada, todo esse ideário novo que está sendo discutido, que vai ser, virar proposta, que vai ser apresentado, qual a importância dele estar partindo da categoria dos engenheiros organizada? Tem aí o papel do trabalhador, tem o, aquele que enfrenta os problemas nas cidades, aquele que também acaba sendo afetado por esses problemas, porque um é cidadão e dois é um profissional que pode e deve resolver aquilo. A importância da engenharia unida, que é o mote da Federação dos Engenheiros, está propondo essa mudança de mentalidade que, claro, não é para hoje, é um processo, mas tem que ser feito em algum momento. O que está se discutindo é exatamente a ideia de se unir em conjunto de setores da engenharia. Ao se pensar uma engenharia de cidades, nós queremos não simplesmente ficar prisioneiros das diversas especialidades da engenharia. Uma cidade envolve muito de engenharia civil, mas envolve engenharia de eletricidade, pode envolver engenharia química. A gestão da cidade ela é múltipla e ela contempla e exige a presença de vários segmentos da profissão. E a nossa ideia é exatamente que somente a união, somente a intersecção, somente a coordenação desses vários conhecimentos da engenharia permitem uma boa gestão de cidades. E não é à toa que, por isso, nós achamos que as entidades sindicais da categoria, exatamente por congregarem todas as diversas especialidades da profissão, dos engenheiros, os sindicatos e a federação têm essa capacidade de, num mesmo ambiente, já como que simular o que deveria ser feito nos municípios. Engenheiros das mais diversas especialidades, dos mais diversos tempos de formação, das mais diversas experiências em relação a porte de cidade, a região do país, a nível de riqueza ou pobreza, a federação reúne já no seu âmbito exatamente essa diversidade das categorias, das especialidades profissionais e dos tipos de cidades. Então, nós acreditamos que aquilo que nós possamos vir a oferecer de formulação num processo desses pode ser muito aderente à realidade dos municípios brasileiros. Nesta entrevista, nós conversamos com Arthur Araújo, que é consultor do projeto Cresce Brasil, Mais Engenharia, Mais Desenvolvimento, que é uma iniciativa da Federação Nacional dos Engenheiros, que vigora firme e forte, com diversas fases, desde 2006. Se você quiser conhecer mais sobre esse projeto, acesse o site da nossa federação. Arthur, instantes finais, eu quero deixar a câmera aberta para suas considerações finais. Eu sei que você está prestes aí a publicar no nosso jornal do CESP aqui um artigo sobre esse tema que conversamos. Esse programa é gravado. Eu, com todo o respeito aos meus colegas, gostaria que o nosso programa de TV, que também gravado, será publicado a posterior, fure o nosso jornal impresso, ou seja, publique antes, mas se não, estamos em casa sem problema nenhum. Mas se você tiver algo a acrescentar sobre o nosso assunto, fique à vontade, a câmera está à sua disposição. Agradeço muito a oportunidade e principalmente o que eu quero deixar é um convite. É um convite que todos os engenheiros que puderem fazê-lo, e principalmente todos os não engenheiros que puderem fazê-lo, participem do processo do Cresce Brasil, particularmente nessa fase da discussão da cidade. Nós todos somos cidadãos, todos nós temos o que dizer sobre cidade. Podemos não ter a capacitação técnica perfeita para isso, mas
com certeza, a vivência dos problemas, ideias e soluções nós temos. Então, no fundo, acho que o que principalmente fica é isso. Um convite à participação em todo o processo do Cresce Brasil Cidades. Esta foi a entrevista do Jornal do Engenheiro. E esse telejornal é só um pedacinho do que a gente oferece em termos de noticiário para você sobre engenharia, inovação e desenvolvimento. Este é só um pedacinho daquilo que é amplamente produzido de maneira profissional e dedicada por todo o Departamento de Comunicação dos Sindicatos dos Engenheiros no Estado de São Paulo. Você pode, através do nosso site, conhecer os nossos veículos impressos, as publicações especiais e o nosso próprio site, que é um portal de notícias atualizado minuto a minuto, no ritmo em que as notícias a respeito da inovação, engenharia e desenvolvimento acontecem. Esta edição televisiva não termina aqui. Fique conosco e acompanhe outros assuntos a respeito dessa temática tão importante para o desenvolvimento da nossa sociedade. Um forte abraço e até breve. A equipe do JE na TV acompanhou a visita promovida no dia 7 de maio pelo Núcleo Jovem do CESP ao bairro do Itaim Paulista, zona leste de São Paulo. A comitiva, formada por engenheiros experientes, recém-formados e estudantes, contou com 45 pessoas. O grupo fez um reconhecimento de campo a fim de propor medidas de combate aos alagamentos, muito constantes na localidade, que carece de infraestrutura e sofreu recentemente com transbordamento de córregos, dentre eles o Laejado, Rio Verde e Aricanduva. E a minha casa encheu de água, meus móveis que eu construí tudo durante 5 anos, acabou durante 2 horas, a chuva tomou tudo. Quem chega do trabalho não pode vir para casa porque já está enchente. É complicado isso daí. Eu perdi meu carro, não foi só eu, teve vários que perderam os veículos aí. Essa rua é uma barriga, praticamente, né? A água imposta toda aqui. E como as pessoas não têm ainda a cultura de separar água pluvial de esgoto, sobrecarrega a rede. Então, assim, transborda os bueiros de esgoto, aí fica difícil, começa a concentrar muita água. Que sumiu uma gaveta, a água ficou nesse nível aqui. Se vocês verem, o nível dessa casa é mais alto que a rua, muito mais. E tem aqui o guarda-roupa e são as marcas da água que fica aqui dentro. São isso aqui, ó. Nós temos hoje o projeto Cresce Brasil, mais engenharia, mais desenvolvimento, com o tema esse ano cidades. E o núcleo acabou querendo contribuir de uma forma um pouco mais focada, através do bairro Itaim Paulista. Então, qual é a nossa perspectiva dentro desse bairro? É trazer alguma melhoria ou alguma proposta que possa ajudar a população que ali reside sob a perspectiva de saneamento e recursos hídricos, né? Porque é um bairro que a gente entende que todo ano é afetado por alagamentos, por enchentes, e que isso causa um sofrimento para a população. Os técnicos, distribuídos em 4 vans, chegaram ao Itaim Paulista por volta das 9:30 da manhã e se dividiram em grupos menores para estudar a área e abordar moradores sobre o problema. Foram cerca de 3 horas de trabalhos. Muita gente estuda, só estuda, vem falar e não sabe o que acontece na área. Então muitos hoje tiveram a capacidade de ver por que a necessidade de se estudar engenharia. Porque você precisa saber para que você está estudando. É só para engenhar você, conhecer você, para você melhorar de salário? Não. Você tem muitas coisas para mudar. Ajudar as pessoas, participar de projetos inovadores, que a gente possa trabalhar com problemas reais e tentar encontrar soluções para eles, mais grandes que sejam, eu acho muito interessante. A minha principal motivação é ajudar as pessoas da comunidade, porque não adianta de nada você ter conhecimento e não poder aplicá-lo ajudando a sociedade. Adquirir conhecimento acadêmico, né, e profissional, para que eu possa estar no futuro desenvolvendo algum projeto social voltado às comunidades carentes. A motivação principal é realmente levar a engenharia para as pessoas. Sair um pouco dessa questão técnica do desenvolvimento e enxergar um pouco mais o lado humano da coisa. O próximo passo é ocorrer uma mesa redonda entre os técnicos presentes à visita e profissionais convidados que atuam na área de saneamento e recursos hídricos, para que se levantem indagações sobre a situação constatada. Após isso, haverá um processo de discussão coletiva, para que sejam desenvolvidas as propostas. Então, começa o processo deste grupo
com o brainstorm, ou seja, uma tempestade de ideias, que os engenheiros vão passar a ser estimulados a pensar em ideias inovadoras que possam ser aplicadas naquele bairro, ideias efetivas. A previsão é que até o mês de agosto o trabalho seja concluído. Todo esse projeto é a contribuição do Núcleo Jovem do CESP ao projeto Cresce Brasil Cidades, da Federação Nacional dos Engenheiros, que pretende reunir propostas de enfrentamento dos problemas urbanos aos candidatos à prefeitura em 2016. Bom, é um projeto muito motivador, Cresce Brasil Mais Engenharia Mais Desenvolvimento em Itaim Paulista, em que nós buscamos soluções para estar solucionando a enchente, né, o alagamento que ocorre naquele bairro. Então a gente entende que esse documento deve ser entregue para os candidatos à prefeitura, para os candidatos à vereança na nossa cidade, pois somente através deles é que realmente as ações podem ser implantadas. Na verdade, é um projeto de contribuição da engenharia unida para a sociedade. E dessa forma, a gente precisa dos poderes legislativo e executivo para serem colocados em prática. Para saber mais a respeito do Núcleo Jovem do CESP e o passo a passo desse projeto contra as enchentes, acesse o portal do CESP na internet.